Amigão, Lapão, Grupo SP Brasil, você que tá vendo o vídeo, oficina referência em São Paulo, em direção. Tá vendo aqui no fundo aparecendo só um pedacinho dela, não quero mostrar a placa, claro. Vamos falar de BMW, direção de BMW. Você que tem uma BMW como essa, 320 2012, certo? Olha aqui, tá aqui a BMW aqui, fazendo aquele barulhinho na direção, aquele barulhinho que incomoda. Tá aqui, faça como esse cliente. Traga o seu carro aqui para a SP. O diagnóstico, né? O checklist é gratuito. Vamos dar uma olhadinha no seu veículo e vamos resolver. Porque aqui na SP temos a técnica perfeita para fazer a melhor regulagem na sua caixa de direção. Então você que está vendo esse vídeo, anota o telefone do Lopão, liga para cá, traz aqui para fazer um diagnóstico gratuito na sua BMW, assim como desse cliente. Liga para mim, 011 970 98 1106. Fala com o Lopão, ou 011 2364 7388. Vídeo curto, rápido, sem conversa mole. Traz seu carro para uma oficina que é referência. A caixa de BMW é aqui, pode trazer que a gente resolve.